A gente fala da epidemia de dengue na cidade de Itamarandiba, no Vale do Jequitinhonha. Os casos aumentaram e acendem alerta no município. De acordo com a Vigilância em Saúde, os casos já ultrapassam os 50. Inclusive, o primeiro caso de dengue hemorrágica foi confirmado no município. O prefeito Luiz Fernando do Avante faz um apelo à população. Estamos reunidos aqui no gabinete do prefeito, uma equipe multidisciplinar da prefeitura de Itamarandiba e todos muito preocupados. Com o aumento do número de casos positivados de dengue do nosso município. A situação é grave em todo o estado de Minas Gerais e não é diferente aqui em Itamarandiba. Já temos casos de dengue hemorrágica, de chico-munha. E, especialmente por isso, precisamos de uma forte parceria com a população, com a comunidade, um processo de conscientização para que a gente possa evitar o alastramento da dengue no nosso município. A Prefeitura vem fazendo a sua parte. Estamos anunciando aqui o um Tirão da limpeza, onde serão contratadas 20 pessoas para fazer a limpeza das ruas e também dos espaços públicos. Também vamos iniciar, a partir da próxima semana, o fumacê e a intensificação dos bloqueios nos locais de foco e de casos positivos e também a fiscalização dos lotes baldios que têm sujeira e entulhos. A nossa fiscalização já está autorizada, a partir do dia dois de janeiro, a fazer a Multa direta dos proprietários infratores que permanecerem com seus lotes sujos.